né, indicam as acentuações das notas. Como assim? O marcato irá indicar que a nota deve ser atacada com vigor e suavizada logo em seguida. E aqui eu estou falando de nota específica, tá? Nota por nota, e não o compasso inteiro, tá? O marcato tem esse símbolozinho aqui como se fosse o do acento circunflexo, né? O acento indica o seguinte, que a nota deve ser acentuada e suavizada logo em seguida, né? Deixa eu sublinhar para vocês aqui as funções, tá? Então aqui, ó, ela deve ser, né, acentuada e suavizada. E aqui, ela deve ser atacada com muito vigor e suavizada. Então, presta atenção nessas palavrinhas. Acentuada e suavizada, você vai dar uma acentuada um pouco mais do que o normal e vai suavizar ela logo em seguida. Um pouco mais do que o normal também. Ser atacada com muito vigor é diferente, né? É você atacar realmente a nota com bastante força, né? E logo depois suavizar ela, tá bom? Então aqui nós temos aqui, ó, um exemplo marcato aqui e do acento aqui, tá? Esse símbolo, esses sinaizinhos, né, vão aparecer na nota e não no compasso inteiro, tá? O tenuto indica que a nota deve ser mantida à intensidade original. Então, esse aqui já é um pouco diferente, né? Esse cara aqui. Lembra que eu mostrei para vocês que naturalmente a gente começa a nota e ao longo do tempo a gente diminui a intensidade por faltar o ar, por faltar respiração. Então, quando as notas estiver tenuto, você tem que manter com a mesma intensidade. Dó até o fim. Tu não pode deixar cair o ar, não pode deixar cair ali a intensidade da nota, tudo bem?